mexi, pronto, acabei o vídeo, comecei outro, porque é assim. Minha casa é assim, mano. Começou aqui na escola. Joga. Não faz barulho, hein. Eita, não, não é que, é que é, tem uma parte da escola que o professor sempre fala, não faz barulho. É? Uhum, eu sou, ele fala, não faz barulho. Porque tem como você matar muito zumbi de uma vez se ele não te ver. Mas eu sempre ignoro. Abre aí a porta. Você. Eu pego carregamento rápido. Cuidado. Aqui em cima. Agora o zumbi não é mais nível 1, é nível 3. Agora a força deles triplicaram. E a nossa também. Olha aqui, o Igor fala, não faz barulho. Pronto. Falou o quê, Igor? Não ouvi. Ó, cuidado, deixa. Atira nesse negócio que tá aqui, ó. Em cima da mesa, com o seu fuzil. Ó, aperta o analógico pra mirar mais perto. Não, volta no analógico. É, mira naquele negócio em cima da mesa. Rápido, rápido. Na sua vira. Aí o bicho perde metade da vida. Pega a minha barra. É bom você não gastar bala de fuzil agora. E bem principalmente depois. Que depois vai vir dois fuzil. E esse fuzil é o caralho. Vamos ver se não tá. Oh! Só um de cada. Pronto, já foi forte demais. Um da mais e um do rio. Dá só as metralhadoras, deixar as coisas na casa, tá certinho. Eu sei, é assim que faço. Ó, cuidado. Não é, vai. Ó, vai pela essa escada, não vai pra outra. O Igor falou que era pra outra, eu fui lá e me fudi, porque tem um zumbi lá e aquilo tá fechado. É por aqui. É zumbi aí, e nessa escada aqui, ó, tá fechado. Dá cobertura, dá cobertura. Nossa, mano! Você tem problema? Não tá conseguindo matar esse bicho? Você tem um rifle, atira com o rifle. Ah, quando eu vou atirar, o cara carrega. É só assim que ele carrega, mano. Você tem que virar e atirar quando a bala tá no zero, ele carrega. Fala pra fazer barulho. Que Igor? Que você falou, Igor? Não tinha ouvido. Porque tem essas porra aí no chão. Mano, era mais fácil eu acertar do que você comigo. Opa, dois golias. Aqui depois vem os escudinhos. Não, já tá vendo. Pega a frase. É porque eu tenho um bala lá embaixo, já volto. Eu preciso gastar uma bala na minha mine pra carregar ela. Deixa eu gastar. Carrega, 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 carrega. Já volto. Vou pegar a bala da minha arma. Pode continuar. Eu? Uhum. Se preocupa não, você não morre não. Você não vai morrer pra, nesse nível não. Se você morreu, fala que você é ruim. Porque nesse nível nenhum. Eu e o Igor tem dificuldade.
dificuldade pra jogar jogo. Vai matar os caras primeiro, né? Hã? Mata eles aí. Cuidado! Tô ouvindo um monte de grito. É, mata os caras primeiro. Por quê? Você abriu um medalhão? Abre. Tem que matar 4 zumbis. Cadê eles? Já sei. Essa é a tela que eu descobri o caminho secreto. Só descer aqui embaixo. Pra ganhar medalhas tem que descer aqui embaixo. Ah, é, água, tá. Ó, se liga. Ó, outro. Quem é esse cara? Eu matei. Tem mais, bicho? Não, já acabou já. Deixa eu descer lá embaixo pra ver. Tem. Nada, papelado. Mande papel aí embaixo. O que é isso, meu filho? Não é nada, é a luz, cara. Ah, tinha um negócio ali. Sério mesmo, sério. E nós dois ganhamos 5 medalhas de novo. Por quê? Porque você estava precisando. Quando é causa erva, você usa, senão nós trava a tela. Mas tem que ficar um perto do outro pros dois ganhar. Ganhar sangue. É porque se eu usar, nós não tem tela que nós não destrava. Por que não mostra o seu nome? Não, tem que mostrar parceiro. É, parceiro, parça. Tá ligado, né, parça? Que é parceiro. E um 2 carregamentos rápido. Pra que ele serve para carregar, mas sabe? Eu sei. Sério? É isso no cockpit. No clube, como ele. Se é uma arma complicada, tipo assim, ó. Se é uma arma complicada normal, ela fica na minha hora. Agora você pega melhor. Não, é assim, ó. Aí, ó, é 10 minutos pra você arrumar normal. Agora é 9 minutos. Tem uma arma que eu falei isso. Você tem que tirar, abrir, tirar o armamento, pegar, colocar de novo e fechar. Mas daqui é somente assim. Metralhadora, né? Aí, como nós usamos esse carregamento, ele faz isso, ó, ele faz assim, ó. E já era. Esse daqui é meu. Ele já pega, já tira, já pega outro, já coloca e já fecha. Vai ter mais bala pra mais. 6 balas pra quantos? Pra 7? Não, vai falar isso. Não, tô falando. Os outros dois podem ficar porque eu não gosto muito deles. Os outros dois é o quê? É, carregamento rápido. Desse. Não pode pôr 2 da mesma peça na mesma arma, tá? Só pra você. Eu preciso comprar um de fogo pra esse daí. Fogo! Já postar quanto que vai estar a pistola de tiro triplo ali à venda? Vou comprar pra você. Não, não tá vendo a pistola de tiro triplo. Tá bom. Ó. Qual a força dela? 1663, custo, nem tem esse dinheiro. Opa, gelo. Você zumbi se apaixona. Não, gelo. Esse daqui? É. Esse daqui é cruel. Não é mesmo, não. Eu vou te trair. Não! Olha cruel. Aqui, ó. O nome da bala, o nome legal só. Cruel. Ah, eu vi. Os gravados. Comprou um negócio de fogo? Não é fogo, é gelo. Não tem de fogo, bem. Aqui são as coisas que tem mesmo. Eu quero comprar a maleta. Não mostra, demora pra caralho pra aparecer ela. Que até hoje eu não sei pra que ela serve. Pra que ela serve? Não sei. E como eu não vou saber nunca. Ó, a Dila é mó da hora quando você tá usando uma arma assim, uma metralhadora. Ela fica assim, ó. Tá, o zumbi congela. Meu. Cara, você acabou de usar 2 negócios e tá pedindo. Ah, eu quero mais de fogo. Oh! O quê? Você saiu, mano! O que aconteceu? Porque você bateu o controle, esqueceu que o nosso controle desliga quando você bate ele com força. Perdi nada não. Não. Só você entrar de volta no seu manequim. Oi. Pera aí, deixa eu aumentar um negócio aqui. Aumentar minhas granadas. Por quê? Porque eu adoro granadas. Sempre aumento de explosão, porque a explosão é melhor. Eu deixei ela até 26, ali mostra o tanto que você pode usar. Vamos deixar 3 mil. Aqui nível 4. Agora eu tenho 2 desses.
Máximo que você pode ter uma granada é 6. Pelo menos na minha. Não sei, eu nem sei o limite, porque eu tinha 7. Era nível 8, tinha 7. Sai daqui, ô bug maldito. Não, não veste minha mulher, veste seu homem, cara. Não, aí. Eu tava vendo só. Granada de explosão. Aumenta. A próxima minha granada é a granada de fumaça desse inimigo cego. A bala é o quê? Ah, ali, ó. Dá pra usar 4. Ó, só se passar em cima dela. Sobe. Sobe. É 4, você pode usar 4. Não, tô falando esse daqui, ó. Aumenta a velocidade de recarga e a capacidade de bala. E pistola. Agora a mesma tá muito rápido pra carregar. Não, só 5% melhor. Que não é tão bom, né? Ó, já travamos esse, o próximo vai ser esse, aí vai ser esse, aí vai ser esse, aí esse. Ó, normalmente, fazendo só o que nós tem liberado, pode jogar até aqui. Comprando os capítulos, você pode jogar até aqui. É quantos? 3, 4. Isso daqui não tem 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28 vezes 4. Vamos lá, menino matemático. 19! 112. Ah. É isso, é certinho. Ó, pobre ruim. 112 fases. Eu vou abrir isso daqui. Só no modo live. É o que dá dinheiro. Ai, clica, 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 clica. Piolho. Eu não sei. Meu. Eu tenho piolho. Eu tenho pulga. É sério? Não. Eu não tenho piolho. Falando sério. Sério. Fala sério. Sério. Tempo. Corre. Corre. Não perde tempo, não. Mata rápido, mata rápido, cara. Vai, não, não, corre, corre, não pode perder tempo. Temos 10 minutos pra concluir a missão. E essa missão é longa. Vai, já chega assim, estrupado. Abre aí, pega o baú e eu já desço aqui. Aí você já desce junto comigo. Vem pra esse lado aqui, já dá um pulo pulático. Só que pula. É o arco. Já apanha pro zumbi, já atira ele pra mim, porque eu não consegui atirar na direita. Já corre, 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 pega a escada. Vai, filha, vai, filha. Vai, pega outra escada. Já tira o zumbi, vai aparecer ali. Aqui, beleza. Congelou. Poxa. Vai pela escada, porque se você não for pela escada, você... Onde que é o caminho? Aqui, ó. Desce, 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 desce. Aperta lá, fica apertando lá. Vai, corre, corre. Se não, põe ali. Cuidado. Aí tem um rapidinho. Quando eu falei que era rapidinho, realmente era rapidinho. Cuidado, né? Vou te dar uma dica. Não entre naquele lugar onde te matar todos os zumbis. E? Não, desaproxima. Toma cuidado, isso daqui é um chatinho. Ó a barriga dele. Aí ela aumenta. Ai, sai, sai, sai. Ai, caralho, tira rápido nele. Antes que ele exploda. Se você ficar perto da explosão dele, você morre. É o mais chato de todo mundo. Já achou que ia me enganar, não te conheço. Já joguei esse jogo. Pronto. Ele sempre assiste, tem que se aproximar, pelo menos. Abre, já sobe a escada, vai ser 7 minutos e 50 segundos ainda. Fizemos tudo rápido, por quê? Porque assim. É como do treino, como tem coisa, né? Uhum. Aqui você mata os dois zumbis, sempre vai ter dois zumbis. E abre o baú. E ganhou bala de dano. Normalmente eu dou pro meu parceiro. E agora já que o meu parceiro é você. É mal da hora quando ele congela, fica lá, paralisado.
sei que você pensou em ir para o outro lado, porque todo mundo pensa em ir para o outro lado. Cuidado, zumbis aqui em cima. Congelou. Minha arma sobe. Eu sei, tudo sobe, mas aqui era pior. Oi, vocês estão no chão. Tome no cu. Cuidado, ali parecerá um Golias. Pronto, podemos ir. Pronto, voltamos para matar zumbis. Pronto, vamos matar aquele zumbi. Não se aproxime dele, ele explode. Ele tem a barriga muito gorda. Igor da vida. Pegou fogo e morreu. Esse cara caiu. Não. Cuidado, esse cara é forte. Cuidado, esse cara ainda está vivo. Cuidado, mas é ruim de mira. Cuidado, esse é um Golias. Cuidado, ele já morreu. Pera aí. Pronto, agora morreu. Cuidado, um zumbi. Acabou a bala da minha arma. Fudeu, para nós. Ai, ai, ai. Fudeu, vou ter que... Cuidado, não atire na cabeça dele. Tire no peito. Cabeça não tira dano. Pronto, ele morreu. Morreu de novo. Outro gigante. Cuidado, ele é forte. Congela aí, cara. Congelou. Pronto. Ele morreu. Vamos. De nitrogênio líquido. Pera. Acabou já? Acabou, pode ir. Prova metade. Acabou já, mas tá aqui há 5 minutos, cara. Ele tem que sair 9 horas, ele tá louco pra sair. Tá louco, pra... Ele tá louco pra sair, voltar e começar a jogar e não se preocupar com o tempo. Ganhamos todas as medalhas. Tem uma medalha que se chama Genocídio. Eita, caiu aqui, ó. É, mas ia cair lá pro caralho. Ia cair lá pro sofá. Caralho. Não, ia cair lá pro sofá. Sei lá. Eu duvido que você roubou pra mim. Mulherzinha gostosinha. Daqui a pouco sua mãe fica vendo nosso vídeo. Ah, é a ver. Não, que bom que a sua mãe não gosta de quando já jogou. Quando resposta ela vê. Não, mas tem sorte que como nós tá jogando sério assim, ela falou que ela não fica vendo como nós tá jogando sério. Porque depois de seriedade vem a ingratidão. O que é isso? É dano. Pra mim? Carregamento rápido. E o próximo nós vende pra ganhar dinheiro. Agora deixa eu ir na loja. Não tem nada de novo, mas... Tira o tiro. Vou comprar pra você. Mas primeiro eu vou vender isso. Deixa eu ver aqui, vende mais alguma pistolinha, sabe? Você não vai comprar as coisas? Vende a minha pistolinha. Vende isso também. Não. Nós está sem dinheiro ainda. Não dá ainda pra comprar? Não. Não era 8 mil? 9.400, acho. 8 mil e pouco. 9.400. 9.400. Vem aqui, rapidão. Entra aqui. Já vamos fazer mais uma missão. Missão louca. Tem uma missão que é no cassino. Tome cuidado com o bicho que é no cassino. Porque eu chorei quando a mulher morreu para o bicho do cassino. O que que ele faz? Ele joga bolinha. Você, não, ele pega você, levanta e bebe uma serra e rasga você no meio. Sério? E você morre. Só nenhuma. Uhum. Tem que matar. Assustador. Ele. Você tem que matar sem. Você matar de novo, você não pode tapar não, sai daqui. Ele corre? Quê? Ele é rápido? Não, mas se ele te pegar, falou. O primeiro que vem. Vai por aí que eu vou por aqui,
assim, só. Eu subo rapidão, você demora um pouco, porque tem vários zumbis. Não atire nisso se você estiver perto. Por que você pegou esse caminho? Era você pegar esse daqui, ó. Aqui tem uma caixa. Tá bom, isso aqui. E aqui tem munição. Vai. Ah, era pra ir pra trás, né? Era pra você vir pelo esse caminho aqui. Eu sei, era pra ir pra trás. Cuidado, tem um bicho aqui em cima. Tem outro bicho, ó, tem bicho lá embaixo. Vem aqui, se liga, o negócio da hora, vem aqui, onde eu tô. Deixa o bichinho rápido, vem. Não, mira no tonel, se alguém aparecer, você atira, mira nisso daí. Só que fica perto do tonel, depois que eles subirem, você atira nele, os dois. Tira! Morreu os dois. Pera-te, rapidinho. Não sei, vai aparecer, calma. Ou é um rapidinho ou é um escudeiro. Ou é um normal. Não apareceu ninguém. Vídeos da puta. Mas isso não, mano. Isso me mata. Aí você quer tirar lá e explicar, né? E se fosse a espingarda, ia catar. A espingarda vai pra todo lado. Ó, vem aqui, fica aqui, fica aqui, fica aqui. Chablau! Olha do seu lado, especialmente do seu lado, outro lado. Ele é muito resistente, ele aumentou 4 tiros meu, mano. Piada, a costa dele rasgar. Morrer lá. Cura. Não, não sai daqui não. Cuidado, tem um bicho atrás de ti. Está aqui. Por favor, meu amor, sai daqui. Morreu. Ó, era assim, eu joguei 5 granadas. Uma de gelo e 3 de escudo. Duas de gelo e 3. Agora tá morrendo nada. Morreu. É o explode? Ai! Puta, nós começamos a sangrar. Ai! Usa a arma, usa a arma! É aquele que eu falei que você não apertar, usa. É porque se nós ficar sangrando, nós morremos. O bicho mais chato de todos é o lobinho, aquele que me matou pela primeira vez. Eu morri 3 vezes nesse jogo. Deixa desse zumbi. Na vez que estourei um desses, o zumbi ficou mais forte. Bugou o jogo. Isso aqui não é uma bomba, porque não. Mano, quando eu vou pra um lugar, não me segue. Vai pro outro lugar, que é aqui, ó. Que eu quero ver. Que... Toma cuidado. Falei pra não fazer nada. Que às vezes tem golias. Esse daí é o grandioso. Um de cada é morto. Talvez falta um tiro mais forte também. Oi, golias! Usa só granada. Outro sacanagem? Para de garantir que é quase todo. Você vai precisar. Ai! Pega! Gente, não apanha mais. Vem pra cá. Não, não usa. Senão eles perdem a medalha. Mas só tem uma chance de ganhar. Cuidado, suave.
bala! Pega outro! Ai, matei no meu amigo! Meu pai, na verdade! Olha, é atrás de você! Mata na placa! Fudeu! Tenho 5 balas! Dá mais! Olha o gigante aqui! E agora? Ai! Vai, fudeu! Eita porra! Eita, fudeu! Vai, sai daqui! Sai daqui! Felipe, magia do caos, da terra, do sol, nas explosões sonoras, nas explosões sonoras. Por quê? Porque eu sou Loki. Aperta A. Aperta A. Sim? Sim. Por enquanto nós temos 10, gente. Olha. Eu consegui todas as medalhas, né, pelo menos. Aham. O ruim é que nós perdemos 2 cristais de GP. Nós temos 8 agora. Tinha 10, pô. Caramba, até ela fez, hein, mano? Eu sei, Zé. Esse é mais chato. Tem que colocar o triplo lá. Tem que pegar o tiro triplo. Qual foi as coisas que nós ganhamos? Beleza. Pô, não, podia ter aumentado as armas, né? Nós esquecemos. Não, as armas aumentam. As armas não tem como aumentar. Sobe esse nível que aumenta. Tá falando do que? Negócio de pistola? No começo é como se aumentar a granada. Ah, nós ganhamos. Olha, nós ganhamos disco dourado. A minha granada não tirou quase nada. Ela queima, ela fica tirando. Quanto tempo? É uma. Só granada de fogo. Você tem que ver o que é jogar granada de fogo no zumbi de gelo. Mó da hora, ele morre em uma só. Pode ser até um Golias que ele morre. Cheio de gelo. Ó, tem. Eu acho que é 5 tipos de Golias. O de gelo. Deixa eu ver esse daqui. O de platina, o de ouro. Esse daqui eu quero. Esse é o quê? É cadência de tiro. E esse daqui é o grande disco dourado. Longa coisa. Tá tranquilo, tá favorável. Oh, meu Deus. É de cima, ok. E dano. Cadê esse? Não, nessa não. Não, vou pegar outro. Ele é boa para. Cadê a minha arma? Aqui mesmo. Deixa eu ver se não, não era pra me pegar isso. Era pra trocar. Tem como trocar? Tirar e colocar? Tem como trocar? Não, eu ia colocar. Você tem que gastar R$1.000 pra tirar uma peça. Bom, digamos que nós podemos comprar a pistola. Sumiu! Sumiu! Ah, mano, agora vai demorar pra caralho comprar a sua próxima pistola. Nossa, mano. Eu devia ter vendido outra arma. O que é bom pra você? O quê? Aumenta o poder contra a bicha de fogo. Oh, eu preciso de uma arma pra que? Colocar lá. Pior que a arma aqui. Nossa, mas nem tem dinheiro. A pistola sumiu. Não tem. Tem dinheiro pra nada. Deixa. Demorou demais a câmera. Eu saí o dia primeiro. Eu sempre faço isso. Qualquer pessoa pode ganhar. Eu. Tem como colocar outro tipo de granada pra mim, não? Só no nível. Não sei, é só central. Nível 15. Que aí você ganha a granada de eletrocutar. Não, mas eu queria tirar a granada de fogo e colocar outro tipo de granada. Não tem ainda, você não tem granada. Mostra ali, ó. Próxima granada você vai ganhar de 13, que é de eletrocutar. Pra desbloquear mais espaço. Ó, você pode pôr um negócio ali, ó. O que é isso? Não, perna B. Vai pro lado. Aí, A, aí põe o coração. O que o coração faz? Ele aumenta nossa. Não! É. Você gastou pontos, é aí que você tem. É. Quase apertou pra gastar mais. Agora nem uma granada vai dar pra aumentar. Aumenta a pistola então. Dano, né? É capacidade de balas. Se a vida estiver 50% ou mais ao receber um golpe fatal, você sobreviverá com 1 ponto de vida. É tipo, não tem aquele gigante? É. Nossa vida tá abaixo de 50, e se ele te bater, mesmo se ele for nos matar, aquele negócio deixará você com 1 de vida.
Aí você não vai morrer. Melhor do que nada. Você morrer, ali, você tá engraçado. Se nós aumentar, ele vai aumentando o negócio de vida, né? E daqui, agora aumentou o quê? Isso sempre aumenta a capacidade de bala e a velocidade para recarregar. Qual é a velocidade? A velocidade de recarga é dobro. Tipo, se você não tá usando isso, tipo, é assim, normal. Usando isso. Aí você não usa isso. Pera aí, galera. Vou tirar um negócio. E o vídeo vai acabando por aqui do celular. Se você não fez, por isso, canal, comente, comentar. E fui!